leite é um tipo de probiótico natural no qual você cultiva na sua própria casa. Olha que show! Na sua própria casa. Então, ele ajuda também a aumentar a imunidade, ajuda a aumentar a serotonina, porque 90% da serotonina é produzida no intestino e o nosso intestino tem que estar em equilíbrio. Então, gente, vamos cuidar da nossa imunidade consumindo probióticos naturais?